vídeo que eu fiz sobre os nossos corpos espirituais, sobre os planos de existência que eles vivem, que eu falei que que Deus criou 64 orixás que espalham a energia de Deus para toda a para toda a existência e vai criando as coisas, né? Vai criando, vai organizando, vai realizando a criação divina, né? E vai mantendo tudo isso. Mas ele diz que as pessoas não vão entender que existem 64 orixás, né? Porque aqui no plano físico a gente só conhece 16. Mas existem os orixás também do plano espiritual, os orixás cósmicos, os orixás universais. E aí sim já dá para conhecer os 36, né? Mas que a princípio a pessoa só acredita que existem 16, porque no plano físico só existem 16 orixás, né? Então aqui desfazendo essa visão que eu criei no vídeo, né? Mas assim, consertando isso que eu falei no vídeo, que pode levar muitas pessoas a não compreenderem, né, o que a gente, o descrédito que a gente fez, não, na verdade existem 64 orixás, só que são orixás que regem além do plano físico.